Aí galera, ó, nós estamos aqui no Pega Bem, igreja de Santo Antônio. Foi Giovanni, duas? Esperando a fogueira virar cinza o pessoal andar aí, ó. Será que a galera vai ter coragem? Olha. E começando aí os preparos da brasa, que o pessoal vai passar no trilho de fogo. Só quem tem fé, viu, gente? Ou quem tá com raio na cachaça. Aí o cara passa bonito, ó. Olha a preparação aí da fogueira, ó. O pessoal vai passar bonito no negócio, ó. Esse ali é o Timbó, ó. Olha o pé dele, ó. Ele já tá roubando. Ô Timbó, com esse pé aí você tá roubando, hein? Esse pé é grosso? Primeiros minutos do dia 13 de junho, dia de Santo Antônio. Ó, Timbó, esse homem é doido. Olha. Cadê os homens do Pega Bem, gente? Oi? Você vai, Rei? Você vai? Ah, nada, né? Ô, gente, os homens do Pega Bem foi só aqueles dois mesmo. É, então, bora dormir, amanhã nós vamos pescar. Não tem regra. Falou que tem que ser descalço. Tem que ser descalço. Ô, Bruno, por que você tá querendo? Lá vem, lá vem. Meu amor, Ô, lasqueira! passa até de mãozinha dada. Faz a declaração de amor e agora? Ah, queimou, queimou. Não, mas não é assim que passa não, mãe. Tem que vir um de lá de cá e apimentar no meio do fogo. Já que já tá a mão, agora é só beijar. Ô, Rei, faz a declaração de amor lá no meio da fogueira. Ó, vai dar ruim, hein? Você tá doido? Ô, Juliana, você tá doido? Tá morninho? Tá morno? Você tá doido? Essa noite, ô marido, outra vez você vai fazer um show pra nós de novo. Pode deixar qualquer coisa. Quando você recebeu?